Não tacar uma pedra nele, eu tô filmando, vai. Nem se mexe, não pode ser um pássaro isso. Nenhum pássaro é tão tranquilo no mundo assim. Ele tá morto aí, mano. Olha, velho, a camuflagem dele é massa. Mas ele tá morto aí, empalharam e colocaram aí, mano. Ele tá com a pedrinha até o topo aqui, desenhado mesmo. Fizendo madeira. Olha que explicação.